I'm happy to be here with you. After 2 weeks, we had time to rest. Carnival, have you enjoyed yourself? Did you have a good time? Was it wonderful for you to spend Carnival? Where have you gone? Have you been to Bahia? Have you been to Rio? Where have you spent your Carnival? I spent my Carnival at home. I didn't go out. I stayed at home, doing my things, doing my knittings, reading books, watching TV. I haven't danced at all. I just stayed and rested for a few days. Good for my health, okay? Today, we are going to have a special request. Daniel Greco has asked me to teach repetition. And because Daniel Greco is a very sympathetic gentleman, we are going to have repetition today. Okay? And he said he was going to watch the lesson too. Ari Ribeiro, you're there with me. Thank you for being there. Who else? Osimara Correia. Fábio Santos, Maria Antônia Sadério, Daniel is there, Luciana, Thaís Guisse, Guilherme da Silva, Anderson Nóbrega, Zenaide Mezogedovas, Guilherme Gonçalves Silva, Simone Ribeiro, Patrícia Martins, Joel Nascimento, Jesulina Coelho, Lívia Mara Pauletti, Kevin McKnay, Kelvin McKnay, Luciana Pereira, Silva Pereira, Luiz Henrique Santana, Luciana Silva Pereira, Sandro Santos, Valério Luquete, Valuc, Geraldo Maria, all of you together today, Maria Ângela Manzi Silva, all of you together with me to learn an easy song. The lyrics are very easy. I just want you to pay attention to the pronunciation of this song. It says repetition, repetition. You can't say repetition. No, it's repetition. Repeat after me. Repetition, shen, repetition. All right, pay attention. This is a very important sound in English. Dini Bertolini, Eduardo Rodrigues Silva, Alessandra Santos, Gabriel Mendes, João Vitor Teles, Eduardo Rodrigues Silva, Edson Luiz Firmino. We're all together, Cledinei Loureiro, Solange Pereira, Márcia Damasceno, B. de Giacomo, Eduardo Rodrigues again, Odete Silva, Perla Carvalho, Gabriel Mendes. Ah, thank you all so much for being here with you today. If you can share this lesson, it's interesting for me and it's interesting for everybody. Eu estou pedindo para você compartilhar esta lição. É bom para todos nós que possamos cantar em inglês com uma boa pronúncia, não é, Valentim V. da Costa, seu tio Luciana, Leonardo Henrique Pauletti, Davi Silva Gomes. É importante que possamos cantar a música com uma boa pronúncia. Marcelo Abud. Fico contente, Marcelo Abud e Daniel Greco são as pessoas responsáveis por aquele trabalho que foi feito em cima de uma entrevista que eu dei. Vocês viram, eu compartilhei no meu Facebook. Então, tem aqui a Simone Farias e a Juliana Queiroz. E a Gislaine também está com a gente. Raul Gustavo. Gislaine Mara De Mori, Miriam Inaya Martins, oi Miriam, Simone Farias, Diefner, Sedor Alves,
Juliana Oliveira, Leonardo Henrique Pauletti, Fátima Berlesi, Mairon Breno e Anderson Freire. Bom, vamos começando. Marcelo, que maravilha ver a professora aqui nesta noite mais uma vez. Muito obrigada, Marcelo. Foi um sucesso muito grande aquele trabalho que você fez. Foi um sucesso muito grande. O número de visualizações aqui no meu Facebook foi enorme. E eu espero que você também tenha gostado, porque quando a gente faz um trabalho e a gente acha que ficou muito legal, é uma alegria muito grande, né? Edgar Barbosa, Preja Notte. I'm coming back to you. The first sentence, I'm coming back to you. Estou voltando para você. I'm coming back to you. Come on. I'm coming back to you. Coming, escreve-se com O. Olha o som. Coming, coming. I'm coming back to you. All right? Just like before. Just like before. Exatamente como antes. Quer dizer, ele continua voltando para ela como antes. I'm coming back to you just like before. Please send a hug to my sister Shirley Karine Leandro. I love you too, Shirley. Alex Vidal. All right. Maria Carmela Mazzarelli. Just like before. Certinho como antes, exatamente, just like, exatamente como antes. I've been a lonely boy. I have been a lonely boy. Veja aqui o uso do present perfect. I have been. To be, was, been. I have been. Eu tenho sido. Eu era e eu continuo sendo. A lonely boy, um menino solitário, um menino sozinho. A lonely boy. I have been a lonely boy. Repeat. I have been a lonely boy. Veja, lonely se escreve com O, L-O, mas a pronúncia é lonely. Não é como coming. Lonely. Lonely boy. Pronúncias diferentes para a mesma letra, all right? Since I walked out your door, since I walked, walked. To walk, walked, walked. Andar. Walk out é sair, retirar-se. Walk out your door, eu saí de sua porta, pela sua porta, sair de sua casa. Since I walked out your door, desde que saí de sua casa. If there is a life for us, come on. If there is a life for us, there is, there is, there is, there is. É o there is, mas com o apóstrofo. É uma junção do... É o verbo there is, there are, ok? Então, é uma junção de there com is. If there's a life for us, if there's a life for us, repeat. If there's a life for us, se existe uma vida para nós, Eduardo Negrão. Se existe uma vida para nós, Lívia Mara Pauletti, Wilson Ferreira. If there's a light for us, para nós. If there's a light for us, I don't know. I don't know. Eu não sei. I don't know. Boa noite, professora. Você tem algum curso de inglês para me treinar mais o meu inglês? Em algum site? Tenho. Eu tenho todas as aulas do Inglês com Música no YouTube. E ainda tenho um curso chamado Follow Me com Marisa Leite de Barros. O Follow Me é um curso em inglês que vem da Inglaterra, são filmes ingleses com uma pronúncia britânica perfeita e eu faço um follow-up, eu faço uma sequência para você repetir as frases, ok? Chama-se Follow Me com Marisa Leite de Barros, também está no YouTube, ok? São 60 aulas, você deve ver 3 vezes cada aula para fixar bem
as frases, as expressões e a pronúncia também, ok? Thank you, Wilson. Nelson Leal. Thank you very much, Nelson. If there's a light for us, I don't know, but I can't live like this. I can't live like this. Eu não posso viver assim. I can't live like this. O americano diria, I can't live like this. All right? Eu não posso viver assim. Leandro Costa, Adriana Castilho. I can't live like this. Eu não posso viver assim, desse jeito, anymore. Não posso mais viver assim. I can't live like this anymore. Eu não posso viver assim. Não posso mais viver assim. Sem você, a minha vida não tem o menor sentido. Ai, que drama. Então vamos continuando. The time I spend alone. The time I spend alone. O que é to spend? To spend é gastar, passar. O tempo que eu passo sozinho. Também é gastar dinheiro. I spend money. Eu gasto dinheiro. He is a great spender. Ele é um gastador. He is a spender. All right? The time I spend alone has nothing to give. O tempo que eu passo sozinho não tem nada para dar. É um tempo sem sentido, um tempo que não dá nada, não oferece nada. The time I spend alone has nothing to give. Repeat. The time I spend alone has nothing to give. To give, não é give, é give, to give. It's a repetition. It's a repetition. É uma repetição. I'm coming back to you. Eu vou voltar para você. Estou voltando. Repetition. Repetition. The only thing I can do. A única coisa que eu posso fazer. The only thing I can do. Por que que eu digo the only thing? Não é the antes de consoante. The antes de vogal. Only é vogal. Então, the only thing I can do. All right? The only thing I can do, repeat. The only thing I can do. Right. I'm coming back to you. I'm coming back to you. Estou voltando para você. This time to stay. To stay é ficar, permanecer. This time to stay, desta vez para ficar. This time to stay. Repeat. This time to stay. And if I've ever, no. And if I've learned one thing, and if I've, é contração de I have. Aqui de novo o present perfect. I have learned. Eu aprendi. Agora já sei. And if I've learned one thing, e se eu aprendi alguma coisa, it's that I can't stay away. And if I learned one thing, repeat. And if I've learned one thing, Neide Cota de Andrade, queria que fizesse My Way. Guilherme Souza, Elizabeth Pinguelli, My Way já foi feito pela televisão. Elizabeth Pinguelli e Dara Alencar, Cássia Barros, com uma porção de coraçãozinho, Marisa Leite de Barros, outro coraçãozinho, Aida Lopes, obrigada Aida Elizabeth, continue together, ok? Ocimara Correia também, ok? Então, if I've learned one thing, is that I can't stay away. Se eu aprendi alguma coisa é que eu não posso ficar longe. Is that I can't stay away? Repeat. Is that I can't stay away? É que eu não posso
ficar longe. The time I spend alone has nothing to give. A repetition here. The time I spend alone has nothing to give. The life I lead alone has nowhere to live. A vida que eu levo sozinho não tem nenhum lugar para viver. Me estranha essa frase. The life I lead alone has nowhere to live. Tânia Lúcia, Helen, Simone, Cláudio Machado, Oswaldo Bispo. This, these, that, those. Isso mesmo, Cláudio. Então, volta, Lu. The time I spend alone has nothing to give. The life I lead alone has nowhere to live. Come on. The life I lead alone has nowhere to live. It's a repetition. It's a repetition. Thank you. Thank you very much. De São Francisco, na Califórnia. California. Thank you so much from California. Luiz Henrique de Santana, a vida que eu levo. Pode ser isso mesmo. A vida que eu levo. The life I lead alone. A vida que eu levo sozinho não tem onde viver. Quer dizer, não existe um lugar adequado para esta vida que eu levo. Estou sobrando em todos os lugares. I don't belong anywhere. Eu não pertenço a lugar nenhum. I don't belong anywhere. Aqui é o que estou colocando. I don't belong anywhere. Não pertenço a lugar nenhum. A gente tem que pertencer, não é? You have to belong somewhere, right? It's a repetition. I'm coming back to you. Come on. I'm coming back to you. Repetition. Repetition. The only thing I can do. Jonathan Zati. Hi, Jonathan. Você estava sumido. Anete Souza, Luiz Henrique de Santana. Isso mesmo, Luiz Henrique. Anete Souza is watching. All right. And I can still recall. To recall é relembrar. I can still recall. Eu ainda posso relembrar. I'm coming, não, how you would hold me, how you would hold me, to hold é abraçar, como você me abraçava, how you would hold me, come on, how you would hold me, right, to hold, abraçar, eu ainda me lembro como você me abraçava, the way a vast wave broke so slowly, the way a vast wave broke so slowly. O jeito que uma grande, uma vasta onda quebrou tão devagar. Bonita essa imagem. The way a vast wave broke so slowly. Repeat. The way a vast wave broke so slowly. So slowly. Tão devagarzinho. E como seria tão depressa? So quickly, ou so fast, ok? Jackson Silva, de Carapicuíba, Fátima Pedrosa, is watching too. It's a repetition, I'm coming back to you. Repetition, the only thing I can do. Vera Calabres. Good evening, Vera. Wanda Feijó. I'm coming back to you. The only thing I can do, repetition, and we can see this through. To see through, to see this through. Nós podemos ir até o fim disso. We can see this through. Nós podemos completar. To see through é ir até o final. Completar uma coisa. It's a repetition. I'm coming back to you. Muito bom, Gabriel Mendes, Marisa, esse D do passo simple, passo participle, tem sempre a mesma pronúncia? Não? Não. A pronúncia do
do past tense e past participle depende do verbo. Se você tem um verbo, aqui fica um pouco teórico, mas vamos lá. Sem emissão de voz, como walk, termina em k, walk. Então, você põe ed para fazer o passado, ed para fazer o past participle. Mas a pronúncia é t de tatu. Walked. Walked. Isso, então, por quê? Porque a última sílaba que você pronunciou não tinha vibração de voz, emissão de voz. Agora, se o verbo tem emissão de voz, como play, acaba i, play. Você coloca o mesmo ed, mas pronuncia played com d. I played tennis yesterday. To play, played, played. Então a pronúncia muda, depende de como você encontra o verbo. Alright? Embora a regra seja a mesma para todos, na pronúncia é que é diferente. Leonardo Henrique Paulette, como slept. Very good. To sleep, slept, slept. Sleep, termina em p. Slept, slept. Virgínia Mello, que está assistindo também, e Cleiton Barbosa. Together with me, Romário Lopes Roma. Good evening. I love you too. Thank you very much for being here today. Thank you very much, Danielle, for your suggestion. Patrícia Martins Martins, thank you for being here. Sua irmã gêmea também está assistindo. Oi, irmã gêmea da Patrícia, Cleiton Barbosa, de Calcaia, Ceará. Wagner Souza, thank you for being here, all of you. Gabriel Mendes, e na próxima terça-feira, next Tuesday, we are going to have another lesson of English with love, because I love English and because I love you too. Bye!